your beak. O negócio não fica na sua cabeça? Faz assim, ó. Ó, põe assim, ó. Pronto, agora vai ficar, ó. Tá vendo? Agora ficou. Melhor agora? Pega ela pra ele de novo, filho. Tá muito alto. Dança de novo? Just a little bit. Just it is not funny. I'm going up to the toilet that day. Okay.